semana eu ia almoçar, eu tenho mania de almoçar com um prato aqui assistindo televisão. Aí ia passando. Aí eu vi meu filho sentado no meio da rua, sabe? Esperando a morte. No meio da rua, no sol, calado. Bem calado, sem falar nada. Nem chorava, nem falava, esperando a morte ali. Aí eu não aguentei, eu nem almocei, nem assisti mais nada, fiquei só chorando. Pedras ásperas compila o drama em saliva e pano.
sob todo o ódio. Me escondi, cuspe e lágrimas. Ante as imagens, o perdão desejado. Três batidas. Uma resposta. Ele não pode. Ele não pode. Ele não pode. A dor de memórias inertes pintadas pelo sangue do tempo. Ódio que escarra súbito a garganta. O desejo que escondi em toda a culpa do meu. Com espuma e areia nos pés. Faço meu falo entregar sementes aos peixes. Entregar sementes aos peixes. Se cuspir minha boca gritar.
Thank you.